Entramos demasiado fortes, fizemos o gol, não demos qualquer possibilidade ao Porto de reagir naqueles primeiros minutos. Depois o Porto, na realidade, nós jogamos sozinhos, foi rico durante um pouco a partida, mas acaba por ter um único remate à baliza no livro, que eu acho que é uma falta que se calhar também existe, mas foi praticamente na primeira parte a única vez que acaba por o Porto não estar ali. Na segunda parte, há de facto o gol do empate, que surge numa situação também atípica. As pessoas foram uma equipa que teve o domínio completo da partida, que jogou bem, que jogou melhor, que merecia ter ganho. Então, os parabéns à equipa da arbitragem, porque não foi um jogo fácil de dirigir e o Carlos Xistra manteve-se sempre minimamente estável. É evidente que agora, na televisão, é capaz de ver, não sei se há, se não há, algum lance que se calhar se só para cá e podia ser falta. E, não, se eu encontrei ele a pensar somente nesse jogo, digo já que dificilmente temos sucesso. Portanto, e eu só estou aqui a reafirmar aquilo que penso e que disse desde o início deste campeonato. É jogo a jogo, cada jogo tem uma circunstância, tem envolvimentos muito próprios e, portanto, isto estar a pensar a longo prazo, estar a pensar que aqui ou ali, eu nunca gosto de pensar por antecipação, e o próximo jogo é sempre o mais importante, porque vivemos isto assim.